É que esse ato faz com que surja raça, algo de maior importância na vida de todos nós, porque nasce aqui agora oficialmente uma nova família. A família é fundamental para vocês verem de uma nova família. Ele é que nos dá o caráter, nos molda a personalidade. Sozinha, florida, você fica feliz. Mesma coisa.
Eu sou o nosso lar, sua gente. A nossa felicidade, a certeza. Complicado. O que você tem? Não tem nada. Tem, tá calado. Estou com vontade de falar. Por que não está com vontade de falar? Está longe, vai longe, vai longe. Mas para não me delongar muito mais, eu queria apenas desejar a vocês um bom sentido. Que o lar de vocês seja sempre invejado. Por ser não apenas a residência de mais de casa, mas que ele seja sempre a morada do amor, carinho, amizade, confiança. Ainda porque eu tenho certeza de que isso vai fazer vocês, no final do dia, de trabalho, de sempre, de tornar o seu lar. A certeza de que ali eu se fosse. Esta pessoa que se escolheu, você se confia. Eu abençoo a vocês que ele esteja sempre a iluminar esses novos caminhos que vocês vão percorrer aqui na frente. Que esteja sempre atento a abençoar a família que vocês oram no chão. Para que ela seja sempre uma família abençoada, gloriosa. Pergunta a você, Denis, se persiste no propósito de casar, eu queria te contar a vontade com a Bárbara. Sim. Você, Bárbara, persiste no propósito de casar, eu queria te contar a vontade com o Denis. Sim. Diante do que ambos acabam de declarar, perante mim, que você é companheiro de mulher, eu e o outro amigo me declaro casados. Denis. Se você vier pro que deve é comigo, eu lhe prometo só, se hoje o sol sair ou a chuva, se a chuva cair, se você vier até onde a gente chegar, numa praça na beira do mar,
num pedaço de qualquer lugar. E nesse dia branco, se branco ele for.